Tampa o mapa, mano. Será? Cara, ghost? Acho que eu vou tampar só porque não sou eu na jungle, tá ligado, mano? Aí, tipo, vou prejudicar o cara. Tá mal tampado, mas não dá pra ver, tá suave. Ixi, mano, meu boneco tá, tipo, mó pesado. Ela vai me solaça, quer ver? Mentira. Do sub se der flash? Ah, mano, no outro, ó. Essa call é quente, hein? Eu vou flechar agora, vou flechar agora. Mano, a gente vai perder o 2v2 ainda por causa desse flash, velho. Achei que o cara ia sair vivo, pô, mano. Porra, tô farmando mais, mano. Frisei pra caralho, tô com o mesmo farm. Os caras tão andando muito pra frente. Eles podem estar aqui. Ou o TF tá 6. TF tá 6. Mano, se o TF não tá aqui, eu mato, hein, mano. É, o flash nem ia mudar muito nessa situação, pelo menos. Nossa, esse Fizz, velho. Eu não sei qual é a main lane desse Fizz, porque, tipo, toda lane que ele joga mal, velho. Sem querer farpar. No outro jogo ele caiu e falou, mano, não tô na minha main lane. Aí eu, beleza. Mas qual que é a main lane dele, será? Eu quase morto, mano. Queria ir nessa wave. Anda pra frente aí, Ezra. Deixa o cara passar, né? É complicado, só eu e o Ezinho que tá ganhando. Agora o flash ajudaria mesmo. Def tem R já, acho que a Elise tá botside. Não, tá mid. Será que eu solo Kai'Sa? Tô sem ult? Acho que não. Devia ter resetado só, mano, trolei. Acho que eu vou morrer ainda. Nossa senhora, esse cara tem muito time, esse pá, mano. Kai'Sa gastou flash, né? Tô com o Inter, eu mato ela. Esse TF é bom mesmo. Isso tá bem farmado, pelo menos. Kai'Sa mid. Se a gente levasse bot primeiro, ia ser muito bom, mano. Só que eu tô sem clean, isso é muito fácil eu morrer. Eles estão aqui, será, mano? Tá sim. Moral, agora os caras ir pro Drake e eu tentar matar essa Kai'Sa. O Drake agora, tá matar ela. Mano, os cara não foi Drake, velho. Esse cara, ele me ultou sem dar um hit, sei lá, velho. Merda. Kai'Sa tem mais nível que eu. Tô forte, mano. Tô com dois itens. Deve ter zone, não mato ele. Que item será que eu faço agora, mano? Será que eu faço MR? Vai ser nada fácil esse jogo. Deve ter ult. Tá no bot. Não deixa ele sair. Ele vai querer ultar. Eu atraio, mano. Voltar, quem é isso? Não. Ai, velho. Mata esse cara. Deixa eu te dar um shutdown, vai. Cadê o stun, Dudu? Isso. Não tem o QSS. Nice.
Ezinha no bait. Tá de boa, mano. Eu acho se perder esse nível, a gente vai farmar muito. Não pode perder bala. Quando, tipo, você tá perdendo feio, tipo, é bem legal você pegar Blue Trinks, tá ligado? Porque aí você consegue ter mais tempo. Se os caras fobaram. Nice, isso é bom. Vai tá forte. Essa Elise me mata sem, tipo, acertar o Cocoon. Tipo, se ela dá o W e Q. Será que eu faço o QSS? Eu faço... Não sei, mano. Acho que eu vou fazer MR, velho. Que se foda. Eu vou tryhard mesmo. Navori? Podia ser, mano. Mas eu não... acho que eu não posso morrer, tá ligado? Lutar nessas paredinhas é muito ruim contra o Pop. Queria agressivar aqui na frente. Elise bot. O jungle dele estava bot. Eu não sei se eu preciso usar. Caralho! Não vou gastar flash nele. Vamos lutar isso aqui, mano. Caralho, que ele tem um K. Pegar uma BF na base. Esse pau eu vou pra fazer já. Será que é muito. Muito safe? Já é muito safe, né, mano? Fazer uma BT esse pá. O Navori. Coletora? Nossa, acho que eu comprei dois Elixir. Tô na base, guys. Joguei mal. Ah, queria matar a Kai'Sa. Eu podia ter matado essa pop. Eu joguei mal. Demorei pra dar cleanse pra baitar o TF mesmo, mas eu errei meu item também, velho. Mano, eu vou fazer QSS, vai, senão eu não luto a próxima fight. Depois eu vendo. Ah, meu penta. Nossa, o Momote salvou, hein? Será que eu vendo agora, mano? Eu devia ter errado. Coletora, será? Lembrete? Vou fazer coletora. Mano, tô seguindo o focal de vocês, velho. É, eu acho que o BT era melhor, hein, mano. Eu quero dar uma... Mano, eu quero muito dar uma calecada, velho. Os caras vão ter... não ter puxado força daqui, porque os caras estão na base ainda. Mano, mandar o fast combo nessa Kai'Sa, velho. Beitei. BT meu time, isso sim. Que raiva, cara. Ficou invisível na hora, mano. Trolei, trolei. Mano, eu falei que eu ia calecar, velho. Ai, mano, que jogo difícil, velho. Ele não dá um GG não, a gente tem barão. Só se esse cara conseguir me dar IK. Nice. Nossa, ele tá fortão. Foi tudo um bait, olha lá. GG é nosso agora, pô. Foi tudo um bait. Será que é GG, mano? A Kai'Sa vai nascer. Foca, foca a torre. Eita, a Leona nem tentou. Nice, ganhamos. Bait do bait. Sabia os caras iam tentar ajudar a GG, a gente ia ganhar. Acho que eu trolei um bocado nessa build, hein, mano. Na real, que eu acho que a Mamote foi boa. Ela me salvou na fight ali.